paciência nenhuma, no fundo, estou só a pôr aqui um bocadinho de gordura. Um bocadinho de óleo de coco aqui no... na frigideira. Eu não sei se tu fazes ou não este pequeno truque para verificar se os ovos estão bons. Num copo de água ou numa caneca, metes lá o ovo e se o ovo não flutuar, se for abaixo e lá ficar, é porque está bom. Se flutuar, manda-o fora. Pá. É um truque que eu nem sequer sabia, disseram não assim há tanto tempo. Não têm sido tempos fáceis. As dicas estão a passar por um processo de transição. Estamos a mudar de espaço. Onde tu sempre viste os podcasts a acontecerem, vai deixar de ver, vai mudar. Espero que para melhor, porque a fasquia estava alta, não é? Os podcasts, as dicas, aquilo parece uma coisa saída de um talk show, de programa de televisão. Por isso, vamos ter que manter a fasquia bem alta, mas eu acho que vamos conseguir. Então, eu e o Pissarra andámos aí à caça de espaços e encontramos um espaço minimamente central em Lisboa, com dois lugares de garagem, que também está bom para nós. Não vou dizer quanto é que é, porque não vale a pena, não é? Mas estamos a arrendar, não comprámos. Quem sabe um dia temos essa hipótese, vamos ver como é que as coisas funcionam. Tem 150 metros quadrados, tem uma sala grande com 60 metros quadrados que dá para fazer ginásio-estúdio. Atenção, não é um ginásio aberto ao público, é um ginásio-estúdio, é para gravar. Porque assim conseguimos andar à volta daquele problema normal de quem está a gravar num ginásio, que é esperar que haja horas livres. Entre as 3 e as 5 é quando podes gravar, porque depois começa a vir a enchente, epá, e é mau gravar quando estão lá mais pessoas. Nós não queremos isso, não é? Por isso, de certa forma, e um bocadinho à semelhança daquilo que fez o herói Joe Rogan, não é? Que ele construiu agora, teve que ir para outro sítio, porque a Califórnia está difícil de viver. A governação daquilo é uma tristeza. Portanto, o que ele fez foi ir para outro sítio, mas ele juntou tudo, juntou o podcast, não é? Escritório, podcast, seja o que for, estúdio, com o local onde treina. Claro que 10 vezes maior do que aquilo que eu vou ter, mas já é um começo, ok? Por isso eu estou muito satisfeito nesta fase com os nossos incrementos, mas não está a ser fácil. Porque muitos cabos, muita coisa é preciso fazer, montar, ligar. O material agora, por causa desta coisa toda do Covid, está a demorar tempo a vir. Ficámos 3 semanas sem ter eletricidade. Porque diziam que vinha, depois aparecia um cajó qualquer, olhava para a caixa e dizia, então mas isto é trifásico. E o Pissarro olhava para ele e dizia assim, então mas isso é o quê? O que é isso trifásico? E ele, pá, eu jogava que era monofásico, afinal é trifásico, eu não tenho nada, eu não consigo resolver isto. É pá, whatever, não, já passou. A cena é que estas coisas são problemáticas e dão-te cabo da vida, mas tu sabes que assim que elas são resolvidas, tu já nem queres saber delas nunca mais. Eu nem vale a pena agora, nem vou pensar, ah, eu vou mudar agora de fornecedor de eletricidade. É pá, olha, nem quero. Porque se eu fosse mudar, ia haver outra vez o problema do trifásico ou do caraças fásico.
E finalmente temos luz. É fixe. Nice. O Bob sempre aqui. Já estou a trazer cenas. Estou a meio de aspirar tudinho. Nice. Pronto, ainda está aqui o chão à espera de ser colocado. Boa. Temos aqui algumas peças fundamentais, como os meus LPs, os vinis. Como vês, ainda falta muita coisa a ser feita, mas estou satisfeito, estamos no bom caminho, já dá para treinar, o que é das melhores coisas. O pavimento ainda cheira a borracha, não é? É de borracha, mas o cheiro ainda é maioritariamente borracha. Precisamos de trabalhar e trabalhar e suar bastante em cima deste pavimento para lhe dar o cheirinho que merece. Estou aqui a fazer ideias com forrar as paredes. Gosto destes acabamentos, a madeira. Pá, isto foi um pub, por isso é que tem este aspectozinho. Pá, já tenho os essenciais, já coloquei um tatami também, que tenho várias peças, portanto eu posso colocar à minha forma, à minha maneira. Cupom salgueiro deste mês, pois aproveita, olha, patés e quê, pois. Tenho aqui o mestre sempre em todo lado, não é? Isto não quer dizer que seja o final. A cena boa de um estúdio é que podemos sempre fazer alterações consoante queiramos.
Já tenho umas barras olímpicas, já tenho aqui um materialzinho porreiro, os halteres, até aos 35, talvez depois venha a ter mais. Sempre material da Semperfit. Quem quiser mais informações, semperfit.pt. Portanto, as coisas estão a correr muito bem mesmo. Por trás destes wallpapers existe. Há aqui um vácuo, não é? Que é para passarem fios, porque tem que passar fios para o outro lado, já te vou mostrar. Mas como vês, isto ainda está longe de estar acabado. Aqui vai estar um ecrã, que eu espero que seja tão grande como parece nas fotografias. E aqui atrás os arrumos, que ainda têm muita, muita, muita tralha que veio do outro lado. Mais tralha aqui. Isso é do Pissarra, claramente. Pois é, eu, o Pissarra, o João, o Alex, pá, temos tido um trabalho incrível. O Bernardo também, quero agradecer ao Bernardo, tem-nos ajudado imenso. Mas acima de tudo, pá, o trabalho do Pissarra, do João, tem sido incansável. O João não gosta de aparecer, mas só te digo uma coisa, é o MacGyver dos tempos modernos. E aqui provavelmente, se conseguirmos, vamos fazer um duche. Ok? Material, álcool gel, dá com pau. Cada vez que as pessoas entram, tem aqui já um spotzinho com gel, que é uma coisa que eu aconselho à malta dos ginásios a ter. Que a malta coloca aqui o pé e desinfeta minimamente. E depois um tapete normal para secar no biggie. Aqui será o podcast. Ainda não te mostro muita coisa, que eu não gosto de manter alguma surpresa. O revestimento é brutal, da Art 91, que fazem isolamento acústico. Pá, e como veem, não é aquelas esponjas que eu tinha dos piquinhos, é uma coisa com muito mais classe, muito mais nível. E pronto, ainda está tudo neste pé de alvoroço. Está aqui o Alex a fazer edições, nesta sala que também ainda está muito rudimentar, mas que estará bem melhor em breve, não é, puto? Yeah. Boa. Como vês. Aqui o saco que para nós pendurarmos para manter aquele look do podcast em que temos um saco old school, um saco vintage. Eu tive que esvaziá-lo, que foi das piores experiências da minha vida. Pois, é nojento, parecia que estava a sacar baratas, apesar de ser desperdício. Casa de banho, para homens e para mulheres, o que eu sempre achei fascinante. Vou ver se arranjou uma também para transgéneros. E eu... Fixe, não é? Então vá, pessoal, a irem acompanhando. Vou continuar a fazer mais vlogs, não é? Que a malta diz sempre, os vlogs, pá! É pá, estou ocupado. A ver a malta trabalhar. Vou treinar e dar umas peras no saco. Até já!